mais o escanteio cobrado na marca do pênalti. Toque de cabeça para a defesa essa do Diego. Sensacional o goleiro do Ceará na cabeçada do Gil. Foi lá em cima para mandar pela linha de fundo. Lindo lance, Gil na cabeçada. E o Diego, espetacular, uma defesa de cimento. É a terceira convocação do goleiro do Cruzeiro, que com isso não vai enfrentar o Palmeiras. Olha esse lançamento, a bola esticada aqui na direita. Chegou bem o Oswaldo. Passe mais atrás, o chute pro gol no travessão. Por muito pouco não pintou o primeiro gol do Ceará. Olha só a jogada, o passe para trás. Veio o Thiago de fora da área e acertou o travessão. Outra vez para você curtir. Ela sobrou ainda com o Egídio. Lá pelo lado direito. Veio a marcação do Paraná, saiu o cruzamento. Toque do Fabrício, pintou o gol de Marcelo Nicásio. Impedimento marcado. Não valeu o gol do Ceará, marcou o impedimento. O auxiliar Cordas, Amaral da Silva. Olha só, nesse primeiro lance aí o Fabrício... A gente já pode olhar o posicionamento dele. No segundo também, do jogador do Ceará lá dentro da grande área. Na verdade, não foi o Nicásio, foi o Heleno quem chutou pro gol. E você vê ele se lamentando. Lançamento feito. Tem o Léo para chegar nessa bola e não chegou. O Ceará invade a grande área. O passe, Marcelo Nicásio tira! Tira a defesa do Cruzeiro. Ainda o Ceará, bola pela linha de fundo no chute do Thiago. O Ceará teve a chance do gol, mas a bola não entrou. Marcelo Nicásio bateu no contrapé do Fábio, passou pelo Fábio, não passou pela defesa do Cruzeiro. E é ele que vai sair, Marcelo Nicásio. Tem 5 gols, mas o substituto Washington, que era o titular antigamente, também tem 5 gols, é quem vai entrar. Olha aí o Marcelo Nicásio, tocou certinho, chegou o Vitor ali para tirar. Fabrício na marcação, ainda Montijo. A bola vai sobrando no meio, passou o Wellington Paulista, caiu e Arthur deu pênalti. Penalidade máxima para o Cruzeiro. O árbitro está dizendo: Anderson Luiz, você puxou o Wellington Paulista. Vamos ver o que acontece. 26 minutos do segundo tempo. Montijo! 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 De Montijo! Aos 26 minutos do segundo tempo, Montijo faz o primeiro gol do jogo. Bola de um lado, goleiro do outro. Toda a categoria do argentino Montijo. Sem chances para o goleiro, que nem apareceu. Montijo galopando em Uberlândia. Chega bem o time do Ceará. Goiadeiro no cruzamento, toque de cabeça, Fábio! Não deixou o Washington fazer o gol do Ceará. E agora ganha o arremesso lateral o time do Cruzeiro. Olha só o cruzamento, o Washington foi lá para dividir com o Fábio. E ele conseguiu tocar na bola e deu sorte que ela não voltou para frente, né? Olha só, ele divide, né? Olha só. E a gente ouviu, olha o Joel, rapaz, você não viu a imagem, mas o Joel jogou a prancheta dele no chão. Joel, sua prancheta, Joel. E o Joel agora vai lá conversar com o Joel, acho que é porque ficou bravo. Expulsou o Joel. Olha só o Joel aí, você não viu na hora na imagem, mas o Joel ficou bravo. Olha só, tá chato. Não vai ficar no banco no clássico. Olha, o Montijo estava do lado dele, ele pedindo o Montijo para levar a bola para a linha de fundo. O Montijo tentou driblar e perdeu a bola. Aí o Joel jogou a prancheta no chão, desesperadamente, bronca com o Montijo. Olha o desespero do Joel. E o árbitro sinalizando. Olha a prancheta. Um minuto só, Dilma, perdoe, meu caro. A gente está vendo aqui a imagem do Joel, ele quebrando quase a prancheta no chão.